Você vem acompanhando a rodada de entrevistas que estamos realizando ao longo desta semana com os candidatos e candidatas à vice-prefeitura de Campina Grande. Hoje nós não teremos nenhum convidado aqui na bancada e quem explica o motivo para nós é Arimatea Souza. Boa noite, Ari. Boa noite, Anchieta. Boa noite para você, telespectador do Itararé Notícias. É verdade, vamos ficar hoje sem a continuidade da rodada de entrevistas com os candidatos e candidatas à vice-prefeitura de Campina Grande. Essa ausência é mais um sintoma da confusão interna na qual está metido o patriota aqui em Campina Grande e no Estado. Só recordando uma espécie de linha do tempo, há alguns dias o candidato a vice-prefeito pelo patriota, o Vanderlei Bezerra, anunciou sua desistência de disputar o cargo de vice-prefeito, alegando que discordava da organização da campanha e também da pauta que a campanha estava colocando ao crivo do eleitorado de Campina Grande. Acontece que o Vanderlei é também presidente municipal do Patriota. E entre o anúncio interno dele de que estava desistindo da candidatura e a formalização, demandou praticamente uma semana. E isso só aconteceu ontem. O Partido Patriota ainda não substituiu o Vanderlei na chapa. Mas aí vem um complicador novo e adicional. É que a própria candidatura do candidato a prefeito, Edmar Oliveira, foi impugnada. Ela está com essa impugnação em grau de recurso na tramitação na Justiça Eleitoral. Inicialmente, na semana passada, começo da semana passada, houve um anúncio da homologação dessa candidatura por parte da Justiça Eleitoral. Acontece que veio essa notícia na noite de ontem, da impugnação, e apesar de não estar muito clara, o que se deu para deduzir, com base no que está disponível no site do Tribunal Superior Eleitoral, é que parte da documentação que tem a ver com o Diretório Estadual do Patriota se mostrou inconsistente. Além disso, a prolongada demora na substituição do candidato a vice também atrasou, represou toda a tramitação burocrática da campanha de Edmar Oliveira. Hoje, o candidato a prefeito Edmar divulgou uma nota oficial à imprensa dizendo que está sendo vítima de uma trama sórdida da direção estadual do seu partido, que é comandada essa direção pelo deputado Valber Virgulino, deputado estadual e candidato a prefeito de João Pessoa. Segundo Edmar Oliveira, a executiva da Paraíba manipulou informações e documentos partidários com a perspectiva clara de inviabilizar sua postulação e que teria contado para isso, ainda segundo o candidato a prefeito Edmar, com a conivência de Vanderlei Bezerra, que era o seu companheiro de chapa, volto a dizer, e é o presidente do Patriota aqui em Campina Grande. Resultado disso, o candidato a prefeito Edmar disse que está protocolando um recurso na Justiça Eleitoral para readquirir a legalidade de sua candidatura e que está cobrando posicionamentos e atitudes da direção nacional do Patriota. Edmar foi mais além e pediu garantias de vida à Polícia Federal para denunciar uma armadilha que, segundo ele, toda a sociedade paraibana deve tomar conhecimento desses fatos internos no Patriota. E por falar em desencontro, houve desencontro também em João Pessoa entre o PV, Partido do Prefeito Luciano Cartacho, e o PDT, partido que é comandado no Estado pela família Feliciano e que indicou a candidata a vice na chapa do PV em João Pessoa, a Mariana Feliciano, que é vice da prefeitável Dilma Freire do PV. O que é que aconteceu? O presidente nacional do partido, Carlos Lupe, fez uma visita à Paraíba entre ontem e hoje, visitou algumas cidades
E hoje, numa entrevista de João Pessoa, disse que o que contou decisivamente para o PDT aliar-se a Cartaxo em João Pessoa foi o fato de a legenda ter detectado que Cartaxo estava isolado e escanteado no processo político da Paraíba. Cartaxo irritou-se com essa expressão de Lupe e disse que quem tem o povo ao seu lado nunca está isolado ou escanteado. Foi um desencontro desses recém-aliados na política da Paraíba. Aliás, ainda sobre o PDT, também nessa passagem de Lupe, Carlos Lupe, presidente nacional pela Paraíba, a vice-governadora Lígia Feliciano disse que essa aliança com Cartaxo João Pessoa não tem nada a ver com a aliança administrativa que o PDT tem com o governador João Azevedo. Segundo Lígia Feliciano, foi uma decisão do partido, do PDT, e não da vice-governadora, essa aliança com Cartaxo na capital da Paraíba, como se fosse possível dissociar no Estado o PDT da família Feliciano. Boa noite para você e até amanhã.